alucinado pelo cheiro louco das ruas. Banda na redenção. Olhando as gatinhas do aplicação. Paranoia, que hoje é quarta. Furou aquela ponte que marcou com a Marta. Marquei! Furão. Ainda no repé, ele se foi pra casa. Entrando na cozinha pra tomar uma água. Coisa rara. Leite tipo bem, ele ficou de cara.